Raspadinha, limpinha, vem pro morro do sapo. Raspadinha, raspadinha, raspadinha. Raspadinha, limpinha, vem pro morro do sapo. Raspadinha, raspadinha, raspadinha. Raspadinha, limpinha, vem pro morro do sapo. Raspadinha, raspadinha, raspadinha. Raspadinha, limpinha, vem pro morro do sapo. Raspadinha, raspadinha, raspadinha. Raspadinha, limpinha, vem pro morro do sapo. Raspadinha, raspadinha, raspadinha. Raspadinha, limpinha, vem pro morro do sapo. Raspadinha, raspadinha, raspadinha. Raspadinha, limpinha, vem pro morro do sapo. Raspadinha, raspadinha, raspadinha. Raspadinha, limpinha, vem pro morro do sapo. Raspadinha, raspadinha, raspadinha. Raspadinha, limpinha, vem pro morro do sapo. Raspadinha, raspadinha, raspadinha. Raspadinha, limpinha, vem pro morro do sapo. Raspadinha, raspadinha, raspadinha. Raspadinha, limpinha, vem pro morro do sapo. Raspadinha, raspadinha, raspadinha. Raspadinha, limpinha, vem pro morro do sapo. Raspadinha, raspadinha, raspadinha. Raspadinha, limpinha, vem pro morro do sapo. Raspadinha, raspadinha, raspadinha. Raspadinha, limpinha, vem pro morro do sapo. Raspadinha, raspadinha, raspadinha. Raspadinha, limpinha, vem pro morro do sapo. Raspadinha, raspadinha, raspadinha. Raspadinha, limpinha, vem pro morro do sapo. Raspadinha, raspadinha, raspadinha. Raspadinha, limpinha, vem pro morro do sapo. Raspadinha, raspadinha, raspadinha. Raspadinha, limpinha, vem pro morro do sapo. Raspadinha, raspadinha, raspadinha. Raspadinha, limpinha, vem pro morro do sapo. Raspadinha, raspadinha, raspadinha. Raspadinha, limpinha, vem pro morro do sapo. Raspadinha, raspadinha, raspadinha. Raspadinha, limpinha, vem pro morro do sapo. Raspadinha, raspadinha, raspadinha. Raspadinha, limpinha, vem pro morro do sapo. Raspadinha, raspadinha, raspadinha. Raspadinha, limpinha, vem pro morro do sapo. Raspadinha, raspadinha, raspadinha. Raspadinha, limpinha, vem pro morro do sapo. Raspadinha, raspadinha, raspadinha.
raspadinha, limpinha, vem pro morro do sapo, raspadinha, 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 limpinha, vem pro morro do sapo, raspadinha, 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 limpinha, vem pro morro do sapo, raspadinha, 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 limpinha, vem pro morro do sapo, raspadinha, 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 limpinha, vem pro morro do sapo, raspadinha, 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 limpinha, vem pro morro do sapo, raspadinha, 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 limpinha, vem pro morro do sapo, raspadinha, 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 limpinha, vem pro morro do sapo, raspadinha, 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 limpinha, vem pro morro do sapo, raspadinha, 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 limpinha, vem pro morro do sapo, raspadinha, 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 limpinha, vem pro morro do sapo, raspadinha, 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 limpinha, vem pro morro do sapo, raspadinha, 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 limpinha, vem pro morro do sapo, raspadinha, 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 limpinha, vem pro morro do sapo, raspadinha, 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 limpinha, vem pro morro do sapo, raspadinha, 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 limpinha, vem pro morro do sapo, raspadinha, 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 limpinha, vem pro morro do sapo, raspadinha, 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 limpinha, vem pro morro do sapo, raspadinha, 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 limpinha, vem pro morro do sapo, raspadinha, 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 limpinha, vem pro morro do sapo, raspadinha, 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 limpinha, vem pro morro do sapo, raspadinha, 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 limpinha, vem pro morro do sapo, raspadinha, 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 limpinha, vem pro morro do sapo, raspadinha, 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 limpinha, vem pro morro do sapo, raspadinha, raspadinha, raspadinha,
Raspadinha, limpinha, vem pro morro do sapo. Raspadinha, raspadinha, raspadinha. Raspadinha, limpinha, vem pro morro do sapo. Raspadinha, raspadinha, raspadinha. Raspadinha, limpinha, vem pro morro do sapo. Raspadinha, raspadinha, raspadinha. Raspadinha, limpinha, vem pro morro do sapo. Raspadinha, raspadinha, raspadinha. Raspadinha, limpinha, vem pro morro do sapo. Raspadinha, raspadinha, raspadinha. Raspadinha, limpinha, vem pro morro do sapo. Raspadinha, raspadinha, raspadinha. Raspadinha, limpinha, vem pro morro do sapo. Raspadinha, raspadinha, raspadinha. Raspadinha, limpinha, vem pro morro do sapo. Raspadinha, raspadinha, raspadinha. Raspadinha, limpinha, vem pro morro do sapo. Raspadinha, raspadinha, raspadinha. Raspadinha, limpinha, vem pro morro do sapo. Raspadinha, raspadinha, raspadinha. Raspadinha, limpinha, vem pro morro do sapo. Raspadinha, raspadinha, raspadinha. Raspadinha, limpinha, vem pro morro do sapo. Raspadinha, raspadinha, raspadinha. Raspadinha, limpinha, vem pro morro do sapo. Raspadinha, raspadinha, raspadinha. Raspadinha, limpinha, vem pro morro do sapo. Raspadinha, raspadinha, raspadinha. Raspadinha, limpinha, vem pro morro do sapo. Raspadinha, raspadinha, raspadinha. Raspadinha, limpinha, vem pro morro do sapo. Raspadinha, raspadinha, raspadinha. Raspadinha, limpinha, vem pro morro do sapo. Raspadinha, raspadinha, raspadinha. Raspadinha, limpinha, vem pro morro do sapo. Raspadinha, raspadinha, raspadinha. Raspadinha, limpinha, vem pro morro do sapo. Raspadinha, raspadinha, raspadinha. Raspadinha, limpinha, vem pro morro do sapo. Raspadinha, raspadinha, raspadinha. Raspadinha, limpinha, vem pro morro do sapo. Raspadinha, raspadinha, raspadinha. Raspadinha, limpinha, vem pro morro do sapo. Raspadinha, raspadinha, raspadinha. Raspadinha, limpinha, vem pro morro do sapo. Raspadinha, raspadinha, raspadinha. Raspadinha, limpinha, vem pro morro do sapo. Raspadinha, raspadinha, raspadinha.
Raspadinha, limpinha, vem pro morro do sapo. Raspadinha, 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 limpinha, vem pro morro do sapo. Raspadinha, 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 limpinha, vem pro morro do sapo. Raspadinha, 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 limpinha, vem pro morro do sapo. Raspadinha, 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 limpinha, vem pro morro do sapo. Raspadinha, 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 limpinha, vem pro morro do sapo. Raspadinha, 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 limpinha, vem pro morro do sapo. Raspadinha, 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 limpinha, vem pro morro do sapo. Raspadinha, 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 limpinha, vem pro morro do sapo. Raspadinha, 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 limpinha, vem pro morro do sapo. Raspadinha, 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 limpinha, vem pro morro do sapo. Raspadinha, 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 limpinha, vem pro morro do sapo. Raspadinha, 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 limpinha, vem pro morro do sapo. Raspadinha, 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 limpinha, vem pro morro do sapo. Raspadinha, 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 limpinha, vem pro morro do sapo. Raspadinha, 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 limpinha, vem pro morro do sapo. Raspadinha, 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 limpinha, vem pro morro do sapo. Raspadinha, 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 limpinha, vem pro morro do sapo. Raspadinha, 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 limpinha, vem pro morro do sapo. Raspadinha, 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 limpinha, vem pro morro do sapo. Raspadinha, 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 limpinha, vem pro morro do sapo. Raspadinha, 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 limpinha, vem pro morro do sapo. Raspadinha, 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 limpinha, vem pro morro do sapo. Raspadinha, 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 limpinha, vem pro morro do sapo. Raspadinha, raspadinha, raspadinha,
Raspadinha, limpinha, vem pro morro do sapo. Raspadinha, raspadinha, raspadinha. Raspadinha, limpinha, vem pro morro do sapo. Raspadinha, raspadinha, raspadinha. Raspadinha, limpinha, vem pro morro do sapo. Raspadinha, raspadinha, raspadinha. Raspadinha, limpinha, vem pro morro do sapo. Raspadinha, raspadinha, raspadinha. Raspadinha, limpinha, vem pro morro do sapo. Raspadinha, raspadinha, raspadinha. Raspadinha, limpinha, vem pro morro do sapo. Raspadinha, raspadinha, raspadinha. Raspadinha, limpinha, vem pro morro do sapo. Raspadinha, raspadinha, raspadinha. Raspadinha, limpinha, vem pro morro do sapo. Raspadinha, raspadinha, raspadinha. Raspadinha, limpinha, vem pro morro do sapo. Raspadinha, raspadinha, raspadinha.